Bom dia, galera do canal Clube Santana 2. Hoje, domingo, dia 27. Agora são 9h37. Estamos no posto Gavião, em Ribeirão Preto. Se não me engano, estamos no quilômetro 320 da rodovia Anhanguera. Aí, galera, resolvi dar uma passada aqui no Gavião para poder saber como está a movimentação da Transbrasil. No momento tá fraco a movimentação, até agora não passou nenhum carro. Aí vamos esperar aí até umas meio-dia. Pra quem não sabe, eu já tive aqui em 2018, no mês de agosto. Aí foi logo quando aquela senhora queria me bater aqui, porque ela achava que eu estava filmando ela. Hoje eu não encontrei aqui não, mas eu acho que ela já deve ter com a família, já deve estar de bem de vida. Aí vamos ver, né, como que vai estar a movimentação aqui. Aí vou mostrar mais um pouco do posto Gavião aqui, ó, pra vocês. E ali tá em Anhanguera, ó. Tá bem movimentada hoje. Chegou aí, ó, um carro da Irizá Transbrasil. Depois vou dar uma olhada ali qual linha que ela tá fazendo. Chegou agora aqui, eu fui pegar a moto para trazer aqui para deixar na vista, e chegou esse carro aí agora. São Paulo, Fortaleza. Enquanto não chega carro aqui no Gavião, do outro lado vai passando aí, ó. JL Turismo. Aí vai passando ali um G6, ó. Empresa não identificada. Passando outro carro ali da Transbrasil. Mais um Transbrasil ali, ó. Galera, depois de 2 horas e meia, vem chegando aí um Transbrasil G7. Não deu pra identificar a linha.
galera, o ruim de gravar só a Transbrasil é só os itinerários que é difícil de identificar. A maioria dos carros vem todos com os letreiros apagados. Aí é mais difícil de identificar. Chegando aí, ó, um Transbrasil G7LD. Linha também sem identificação. Galera, aquele carro ali, ó, o Marinette Turismo G7LD ali, carro 20-25, ele é de São Paulo, está indo para o interior do Piauí. Galera, depois que eu fui filmar ali em cima, começou a aparecer uns carros aqui na Anhanguera. Deu até aflição. Nem sei se eles estão indo lá para o Grau. Aí eu vou começar a ficar aqui na ponta para ver se eu vejo passar mais alguns. Galera, filmar aí minha miniatura também, ó. Ela vai sair no G7 aí, ó. Desculpa aí pelo barulho do vento, tá ventando bastante aqui no posto do Gavião. Chegando aí um outro carro aí, ó. Um LD G6 da Transbrasil. São Bernardo Campo, Fortaleza. Agora o movimento tá melhorando, né? Dando um trem ali também, ó.
Galera, para quem não sabe, o ponto de apoio aqui de Gavião, ele já foi ponto de apoio da Gontijo também, há alguns anos atrás. Aí houve uma briga entre a Transbrasil e a Gontijo, porque a demanda da Transbrasil era maior, aí a Gontijo passou a ser ponto de apoio no Graal. Passando ali um arteturismo. Aí pra quem é fã aí, ó, da Transbrasil, hoje vai ser só um especial com a Transbrasil aqui, ó, no Gavião. Em Ribeirão Preto, quilômetro 320. Chegando mais um Transbrasil aí, ó, se eu não me engano. É o Transbrasil. G7. São Bernardo do Campo, Fortaleza. Santos Turismo, Transbrasil. Galera, daqui a pouco os carros partirem aí, vou fazer uma merendinha aqui, viu? Porque já, a fome já bateu aqui e não dá pra ficar muito em pé aqui não. Vou esperar os carros saírem aí. Aí galera, o movimento só começa depois de 11 horas mesmo, viu? Da próxima vez que vier aqui, vou chegar no máximo esse horário aí, porque difícil, hein? Até agora morrendo de fome aqui e os carros começaram a chegar esses horários aí. Agora é 12h23. Vem chegando mais aí, ó, um Buscar Vista Bus da Flores Tour. Linha não identificada. Carro aí, ó. Olha o carrão aí, ó. Flores Tour. É, galera, aí, ó, tá melhorando o movimento, hein? Quase que fui embora, graças a Deus. Deu pra aguentar um pouquinho aí, ó. Tá chegando só a maquinão. Galera, aí, ó, pra todos que pedem um salve aí, hoje foi um dia imprevisto, eu não iria fazer filmagem no Grau, nem aqui, e nem no terminal rodoviário. Nos próximos vídeos eu deixarei um salve aí pra galera que sempre tá pedindo aí.
Vai saindo aí, ó, o 2025 G7 LD Marinette Turismo. São Paulo pro Piauí. Aí galera, quem pediu para fazer essa filmagem aqui foi o Jonas Silva. Ele pediu para fazer uma filmagem aqui no Graal novamente, para ver como é que tá o posto hoje. Aí Jonas Silva. Depois eu vou dar uma passada lá mais para frente para mostrar também um pouco de lá. Da parte do restaurante. Ó, vem chegando aí um Planalto. Ex-Andorinha. Carro 9020. Vai passando ali um também, ó. Um amarelo ali. Severo Turismo. G7 LD. Quem vai gostar aí é o José Vitor Bus. Ele que é fã da Transbrasil e tá sempre viajando aí. Aí, José. E ele me ajuda bastante com as linhas que eu não sei identificar aí, ó. Pra você, José. Um abraço. Galera, ali a Anhanguera sentido São Paulo tá muito lento ali, ó. Estão fazendo obra aí na pista. Aí tá um pouco lento aí a pista. É sentido São Paulo. Vai saindo aí, ó, o LD Transbrasil. Carro 57. São Bernardo do Campo. A Fortaleza. Aqui é um pouco apertado, não tem muito espaço para os carros passar. Mas que bate ali na árvore.
carro aqui. Olha o íris da Net Turismo ali, ó. Vou mandar um abraço aí também pro Paulo e o Samuel do canal Aviões e Ônibus. O Jacó aqui da Transbrasil mandou um abraço para você também. Ele passou aqui e falou que conhece vocês dois aí filmando aí na estrada. Um abraço pros dois. Planalto aí, ó. Parece que vai sair agora. Carro 9020 G6. Vai saindo aí o Santo Turismo Transbrasil. Pra quem gosta de caminhão aí também, ó. Carreta tanque aí, ó. Buscar Vista 2, um dos melhores carros até hoje que eu já viajei, do Rio de Janeiro para Salvador.
no Golden, pela Itapemirim. Carro top aí, ó. Brasil. Vai saindo aí, ó, o carro da ex-andorinha. Aí galera, eu vou filmar aqui a parte da frente do posto Gavião, ó. Da outra vez eu filmei, só que foi coisa rápida. Vou mostrar aí um pouco do posto Gavião. Aqui também é bastante movimentado, ó, de caminhão.
O pátio tá bem lotado aí, ó. Aí tem as lojinhas ali, ó. De acessórios. Aí tem um gavião aí também, ó. Em homenagem ao posto. Aí tem a entrada lá, ó. Pra quem vai embarcar. A entrada aqui pra quem vai embarcar. Aí tem os banheiros aí, ó, masculino e feminino ali na frente, ó. É isso aí, ó. E ali embaixo fica as plataformas de embarque e desembarque. Olha aí como que é. Vou mostrar um pouquinho aqui a plataforma de embarque e desembarque. E ali ao lado fica a agência, ó. Pra quem vai pro Nordeste.